Fala galera, beleza? Lili aqui trazendo mais um vídeo no canal. Já tô trazendo um vídeo aqui de Skywars e junto com o um vídeo divulgando a textura para tirar o lag. Olha, mas a textura é lisinha também, é bonita, boa pra lutar no PVP. E é isso galera, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já apoiem deixando o like, se inscrevendo no canal, me seguindo nas minhas redes sociais, tipo Instagram. Então bora pras partidas e eu já volto, deixa o like. E galera, estamos aqui na primeira partidinha, espero que dê tudo certo, né? Então bora mitar aqui, né? E essa textura é lisinha, ajuda bastante para tirar o lag. Deixa eu ver quantos FPS que eu tô aqui. Tá 56 FPS, deixa eu aumentar a renderização no... Deixa eu ver, no 16, ó. Vou jogar a renderização no 16. Olha que o meu PC não é muito bom. Bora, nossa. Tô lá, tô bugando. E olha essas espadas, deixa eu colocar essa armadura aqui. Olha essa espada. Olha isso. Nossa, espada muito top. E pra quem gosta de espadas pequenas aí, ó, pra jogar. Pequenas. Tô falando tudo errado. Mas mesmo assim, já deixa aquele like, né? Pra tá apoiando. Mano, eu tô sem. Como eu posso falar pra vocês? Sem peitoral. E sem peitoral é bom. É bobagem jogar. Nossa, eu acertei aquele cara sem querer. Nossa, desliguei agora. Deixa eu colocar aqui pelo menos 12. Mano, eu vou jogar aqui. Toma, tchau. Nossa, buguei o cara. Eu sou bicho. Queria matar o cara pra pegar o peito. Nossa. Toma, toma aí. Nossa, o cara me deixou com pouca vida. Toma, toma. Ele ia falar, toma uma maçã. Comeu uma maçã aqui, né? Vai, pá. Nossa. Nossa, velho. Que raiva que dá no meu coração, velho. Ah, não tem calça não, é isso, vai, vai. Se foda, os caras tinham enderpeel. O cara resolveu vir aqui. Ele tomou o combinho do Lilian, né, como eu posso falar. Nossa, gente. Largada sinistra foi essa. E galera, a textura vai estar aí na descrição pra caso vocês queiram dar uma jogadinha com ela, né. E essa daqui vai ser a melhor textura. Acho que eu vou fazer vídeo com essa textura. Muitas pessoas achando ela bonita. Apesar dela eu não achar ela muito bonita. Opa. Ih, caiu. Oh, mano, sou animal. Vai, vai, meu. Vai, logo. Fuck God. Vou esperar a treta começar ali, né? Vai ter treta. Certeza. Time? Eu vou ter que matar o primeiro, velho. Nossa, vai ser difícil. Nossa, mano, um time debaixo de mim que eu posso fazer. Matei o primeiro. Nossa, mano! Nossa, que raiva que dá, galera. Não conseguimos matar todo mundo. Nossa, eu odeio o time, velho. Nossa, que isso. Então, galera, bora pra próxima partida e eu já volto. E, galera, estamos aqui na segunda partidinha, né? Já tá começando aqui, né? Daquele jeitinho. Esse aqui é o servidor igual Hypixel, né? Que nem eu divulguei no canal. Nossa, não foi nesse mapa que eu matei um full de vida. Gravei ainda pra vocês. Eu mitei demais. Deixa eu pegar esse baú aqui. Nossa. Nossa. Isso mesmo, fortaleceu demais agora. Nossa. Tipo assim, o cara falou, nossa, nossa. Repetiu nossa e mais nossa. O nosso e o nosso 300 vezes. Porque nós é, no, é nossa. Porque nós já mata esse cara aqui daquele jeito. Porque nós é nós, né? Nós é nós e o resto é resto. Tô muito, como eu posso falar, muito agitado. Tomei muito energético, brinks. Brincadeiras à parte.
Galera, estamos aqui com mais uma partidinha, né? Com mais uma partidinha, né? Não consigo nem falar direito. Mano, como é que eu consegui morrer eximente aquela hora? Morrendo, né, animal? Mas quero saber como que eu morri eximente. Olha o que eu vou fazer, né? Vai, já vai ali, né, morrer eximente. Bate com a sopa. Otário. Não sei se era a sopa que você tava. É maçã, mano. Eu tenho um problema, velho. Parece que eu tenho um tipo de problema. Morta, né, velho? Inútil. Mano, por que eu tô chamando os outros de inútil? O que eu tenho, velho? Tem só se for um problema, velho. Chamar os outros de inútil. Um tipo de inútil falando dos outros. No que? Time ali? Nossa. Qual é, amigo? Nossa, tanto de gente, velho. Mano! Tem gente lá no meio. Nossa, é impossível matar um cara que tá aqui no meio. Nossa! Obrigado pela kill. Nossa, galera, tá dando tudo certo, ó. Já não. Ganhamos, galera! Então, se vocês gostaram, já vai deixando aquele like e bora pra próxima partida. Eu já volto. E galera, estamos aqui na última partidinha, né? Espero que dê tudo certo. E se vocês não deixaram o like, ainda vou ficar muito puto. E o link da textura vai estar na descrição, caso vocês querem jogar para aumentar o FPS ou melhorar o PVP. Nossa, eu laguei ele agora, daquele jeito. Lagada sinistra. Mano, eu acostumado a vir uma interview no primeiro baú, mas quando eu veio, eu não posso falar nada. Nossa, bora aqui já, né? Agora pegar essas pedras aqui, ó. Pra tampar. Eu não quero que ninguém venha aqui no meio, não. Só eu mesmo. Mas como eu sei que quando eu chegar aqui, já vai então. Nossa, mata esses caras. Nem vou tretar com essa galera. Você, eu vou. Nossa. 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 Nossa, velho. Nossa, galera. Perdemos aqui muito feio. E se vocês gostaram do vídeo, já vai deixando aquele like pra tá fortalecendo. E é isso. E é isso, final do vídeo. Valeu, falou e tchau. Já vai deixando aquele like, né? Daquele jeitinho, já deixa aquele like. E obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Falou!